muitas boas-vindas ao Dr. Joel Birman, a essa casa, que é a casa sua também. A academia abraça com muito fervor os grandes brasileiros, aqueles que aportam inteligência, talento, sabedoria a essa casa e ao Brasil. Portanto, muito bem-vindo. Eu devo admitir, Dr. Joel Birman, que eu estou com graves problemas visuais. Portanto, não vou poder ler o seu, a sua gênese, a sua história. Mas já sei muito do senhor, portanto, posso dizer alguma coisa. E se eu te for tentada a inventar, é para a seu favor sempre. Com certeza. Muito prazer. Não ser ficcionista à toa. Não é à toa, é verdade. Mas é um brasileiro extremamente ilustre, porque não só ele passou pela USP, e é uma marca na vida de qualquer brasileiro, mesmo para aqueles que não estiveram naquela casa, como também foi doutor em filosofia, não é? E também formado em Paris, na Diderot, ou seja, Diderot, o grande enciclopedista. Não é? Portanto, nós sabemos o significado do que ter sido um homem da Paris Diderot. Muito bem. E além do mais, ele tem o prêmio Serge Buarque de Holanda, verdade, que ele foi dado pela Biblioteca Nacional, e ganhou 3 jabutis, que é, sem dúvida, um dos grandes prêmios do Brasil. E também, como lhe disse, 3 prêmios jabutis é mais do que uma coleção, é um destino. Não é? Muito bem. Então, é muito interessante, eu estava vendo o tema, não é, do Outros Falares, não é isso? Exatamente, Outros Falares. Porque a tentação de criar novos falares é inevitável. Embora esses falares sempre estejam, vamos dizer, associados ao passado, à sua genealogia, à sua etimologia, o que é uma maravilha, porque a partir dos feitos do passado, desde meu Deus, o senhor pode falar no nosso Freud, todos os grandes que pensaram o mundo, mas o mundo foi pensado desde a caverna também, o senhor reconhece, né? Então, é extraordinário ter um psicanalista que contesta o rigor, a severidade de uma linguagem propondo novos falares, porque é inevitável propor novos falares. E nós estamos aqui para aprender qual é o significado de um novo falar que, de algum modo, tenta seccionar o passado. Tenta dizer que o passado pode ser, vamos dizer, posto não à margem, mas pode ser questionado. É muito interessante. Nós só podemos agradecer a sua presença e ouvi-lo como quem sabe que as suas palavras vão nos quase assim envenenar no melhor sentido. Muito obrigada e tenha a palavra. Boa tarde a todos, boa noite a todos, né? Já estamos quase 6 horas da tarde, né? Antes de mais nada, eu queria agradecer à Academia Brasileira de Letras pela amabilidade do convite, né? De estar participando aqui nesse ciclo de conferências sobre novos dizeres, novos falares, né? Como a Nélida Pinhon acabou de dizer, né? Queria agradecer também a amabilidade das palavras da Nélida Pinhon, né? Bastante ficcionada, evidentemente, o que é a meu favor, né? Que eu agradeço bastante, né? E queria dizer também que eu me sinto bastante honrado, né, de estar aqui participando desse ciclo, né? Nessa casa tão valorada do ponto de vista cultural e simbólico brasileiro, né? Já estive aqui num outro debate, já tem alguns anos, a convite do Paulo Sérgio Rouanet, né, que foi uma discussão sobre psicanálise, senso estrito, né, e foi um final de tarde muito agradável esse debate, né? Então, estou aqui mais uma vez, né? E o tema que eu escolhi, né, para falar desses novos falares, né, sobre a psicanálise foi a relação da psicanálise com a política, né, que me parece que é um tema bastante atual, né, em relação ao que nós estamos vivendo no país,
né, no mundo, né, mas no país em particular. Né. E, então, nessa intervenção sobre psicanálise política, né, eu vou fazer alguns movimentos aqui, né, entre trazer um pouco a discussão desse tema a partir do que acontece na nossa contemporaneidade, digamos assim, né? E para fazer isso, eu vou fazer uma oposição, né, ao que se passava há poucas décadas atrás no movimento psicanalítico brasileiro internacional, até mesmo para poder dar um aquilatamento desse tema ou desse problema na atualidade, né? Num segundo momento, eu vou trazer como contraponto, né, algumas teses positivas, né, a partir do discurso do nosso Sigmund Freud para pensar a relação entre psicanálise e política, né, que foi varrido para baixo do tapete durante algumas últimas décadas no movimento psicanalítico, e finalmente vou tentar trazer, né, dentro desse espírito, né, propriamente freudiano, né, ler alguns problemas da nossa atualidade à luz de algumas categorias, me parecem ricas, do discurso psicanalítico. Né? Então, esse é o roteiro, digamos assim, que eu proponho para vocês. Né? Eu não quis preparar alguma coisa, digamos assim, muito erudita, né? Que eu acho que poderia ficar hermética, então eu tentei misturar um pouco questões de atualidade com questões propriamente teóricas para poder, né, fazer aqui uma espécie de cravo bem temperado, né, onde a gente pudesse, né, pudesse desfrutar melhor dessa apresentação, né, até mesmo porque eu acho que, até onde eu entendi, esse ciclo de palestras ele tem também uma função de utilidade pública, né? Ele não é apenas uma coisa restrita aos acadêmicos. Né? Então, nesse sentido, eu acho que fazer essa coisa num sentido dessa multiplicidade de ângulos me parece interessante. Tá? Então, dito isso, a gente pode propriamente começar. Né? Eu acho que um aspecto novo na psicanálise contemporânea, né, que começou a se enunciar com diferentes signos, né, na viragem do século XX para o século XXI, né, foi uma retomada desse significante político no campo propriamente psicanalítico. Né, quer dizer, então, um campo psicanalítico, né, que tinha jogado a política para baixo do tapete desde os anos 40 e 50, desde os tempos pós-freudianos da história da psicanálise, né, esse grande período de recesso, né, ou de recessão da política, ela volta na nossa contemporaneidade, né, sobre a forma de muitos debates, de ensaios publicados, livros, né, e que culminou, me parece, né, na campanha eleitoral de 2018, né, onde o movimento psicanalítico, né, engrossou as fileiras em nome do imperativo da democracia, de se contrapor à eleição do Jair Bolsonaro, né, propriamente dito. Né. Então, eu acho que esse foi o ponto de chegada, né, de um longo processo que já se passava, né? E isso se cristalizou sobre a forma da criação de uma instituição, né, chamada Psicanalistas Unidos pela Democracia, propriamente dita, né, que vai, realizou múltiplas atividades desde então, né, online, com a pandemia, e agora pós-online, né, por conta das nossas vidas sociais, como a gente está vendo aqui, nesse evento propriamente dito. Né? Agora, para nós situarmos devidamente, né, por que a política, né, foi esvaziada do movimento psicanalítico,
desde os anos 40 e 50, né? Repito, no momento pós-freudiano do pensamento psicanalítico, né? É importante situar isso a partir de uma formulação de um psicanalista muito importante inglês, chamado Ernest Jones, né? Que era foi um dirigente da Associação Internacional de Psicanálise, psicanalista de origem inglesa, e fez uma biografia sobre Freud, quando ele fez uma formulação muito peremptória que marcou a história da psicanálise nos 30 anos em seguida. Qual foi a formulação do Jones? Ele dizia que todas as obras ditas sociais e culturais do Freud, né, não tinham a menor importância para a prática e o pensamento psicanalítico propriamente dito, né? Isto é, elas não passavam de uma produção daquilo que se chamava pejorativamente de uma psicanálise. Obrigado. De uma psicanálise aplicada, né, com todo o significado pejorativo que essa formulação tem, né? E mais ainda, né, nada mais se tratava de uma opinião de um velho sábio e bem informado como Freud sobre os grandes temas da humanidade, mas que não tinham a menor importância propriamente psicanalítica. Então, o Jones arrasou com uma parte significativa da produção do Freud, né? Vocês sabem que o Freud escreveu múltiplos textos ditos sociais e culturais ao longo da obra dele, né? Vou apenas elencar alguns aqui para os senhores, né? Nos campos da literatura, da pintura, da civilidade, da política, da religião, né? Isso foram múltiplas obras que o Freud escreveu, tais como Os Poetas e os Devaneios, Seus Devaneios, Delírios e Sonhos de Gradiva, O Estranho Familiar, no que tange à questão da literatura, né? Uma obra sobre Leonardo da Vinci, intitulada Um Esquecimento de Infância de Leonardo da Vinci, né? Ou Uma Recordação de Infância de Leonardo da Vinci, o Moisés, de Michelangelo, onde o Freud escreveu um ensaio sobre isso. No que tange a questão da religião, né? O futuro de uma ilusão e Moisés e a religião monoteísta, né? E no que tange a questão propriamente política, né? A psicologia das massas e a análise do eu, né? É uma obra importante, além do mal-estar na civilização. Então, vocês veem, né? Que esse arquivo freudiano sobre a sociedade e a cultura, ele engloba uma produção significativa de Freud, né? Sobretudo aqui numa academia de letras, como os senhores fazem parte, né? Tudo que se interessam por esses temas, tudo isso foi varrido para baixo do tapete nessa formulação axial do Ernest Jones, né? Então, essa formulação do Ernest Jones teve o efeito, né, de restringir e de abolir essa referência política à cultura e à sociedade dentro da psicanálise, né? E a primeira pergunta que a gente tem que fazer aqui quais são as condições, né, concretas de possibilidade que levaram a essa formulação efetiva do nosso Ernest Jones, né? Nada mais, nada menos do que uma concepção mesquinha e restrita do que seja o ato ou a experiência psicanalítica, né, que ficava circunscrita à relação do analista com o seu paciente ou seu analisante. Foi isso que estava presente na formulação do Ernest Jones. E nessa restrição que ele fez da experiência psicanalítica, a gente pode encontrar pelo menos uma tripla referência importante, né? Primeiro, uma concepção individualista do que seja o psíquico reduzido
a sua dimensão estritamente individualista, né? Isto é, o psíquico identificado com o campo do eu, né? Como se o psíquico fosse o eu ou que o inconsciente se identificasse com o eu, primeira formulação. Uma segunda formulação, que foi uma certa medicalização da psicanálise, quer dizer, a psicanálise identificada como uma prática médica, né? Coisa que, desde os tempos do Freud, ela não era, né? Ela era uma prática, como se dizia na época, a psicanálise é uma prática leiga, não médica, né? Freud escreveu uma obra sobre isso, quando o seu discípulo Reich foi condenado por exercer ilegalmente a medicina, né, pela psicanálise, né? E terceiro, né, a dimensão da normalização que acometeu o movimento psicanalítico é propriamente dito, né? Então, em relação à medicalização, né, não é por acaso que nesse período histórico, né, para qualquer um que pleiteasse a formação psicanalítica, necessário era ter uma formação médica, o que quer dizer que qualquer pessoa oriunda do campo das diferentes ciências humanas e mesmo da psicologia não poderia ser psicanalista, né? Apenas nos anos 80, né, a partir de uma pressão que se fazia no meio social, né, brasileiro, né, no caso, os psicólogos passaram a ser incorporados no campo da formação psicanalítica, né, no caso da Associação Internacional de Psicanálise e no campo do então recente movimento lacaniano no Brasil, né, o campo das pessoas que tivessem um diploma na área de ciências humanas e filosofia também podiam pleitear uma formação psicanalítica. Quer dizer, só nesse contexto, né, houve uma reversão desse movimento de medicalização, né? No que tange a esse ponto da medicalização, saindo dessa coisa mais episódica, é preciso também considerar, né, que para o Freud a psicanálise nunca foi uma prática médica, senso estrito, né? Muito pelo contrário, né? O Freud tem, inclusive, uma formulação interessante numa das obras finais dele, intitulada Análise com um Fim Sem Fim, em que ele nos dizia efetivamente que a psicanálise era uma prática impossível, psicanalizar era da ordem do impossível. Por quê? Porque existia algo na natureza humana que resistia a qualquer ato terapêutico, né? E que isso era fundamental na experiência psicanalítica, né? Da mesma forma como ele dizia, né, que a prática política era da ordem do impossível, porque algo resistia na natureza humana para que fôssemos transformados em massa ou rebanho, né? Então, eu acho que esse é o ponto importante a ser propriamente destacado. Mas também nesse contexto histórico, né, voltando agora para essas marcas do que eu chamei de normalização, né, uma delas era o fato de que os analistas, nesse contexto, eles tinham que ser heterossexuais. A homossexualidade era considerada uma doença ou uma perversão, né? Então, essa velha litania anti-homossexual, né, durou no movimento psicanalítico até os anos 80, quando o movimento gay americano pleiteou uma ação contra a Associação Médica Americana para a retirada dos gays da situação de perversos ou de doentes. Só aí começamos a ter efetivamente, né, propriamente gays, né, podendo exercer a psicanálise. Então, era o seu segundo traço desse sistema de normalização. O terceiro traço desse sistema de normalização, né, era aquilo que, além de você ser propriamente
heterossexual, você tinha que ser propriamente monogâmico, né? Esse negócio de analista poligâmico, um analista que namorasse fora do seu cercadinho, era alguma coisa altamente criticada e atacada do movimento psicanalítico. E quarto ponto, né, dos anos 50 aos anos 80, se vocês forem ler a bibliografia psicanalítica sobre fim de análise, editada tanto pelo International Journal of Psychoanalysis ou então pelo American Journal of Psychoanalysis, vocês vão encontrar múltiplos artigos que dizem o seguinte: o psicanalista é um sujeito que tem que aprender a ganhar dinheiro. Analista que não ganha dinheiro é um sinal de que a sua neurose, né, não foi devidamente bem analisada. Então, heterossexual, monogâmico e, além disso, com capacidade de ganhar dinheiro, né? Então, vocês veem que são marcas do que eu chamei de um processo de normalização, né, que é o eco ampliado daquele discurso do Jones de afastar do campo psicanalítico os textos críticos sobre sociedade, cultura e propriamente política. Não é um acaso, né, que nos anos 50, no campo da Associação Internacional de Psicanálise, teve uma grande discussão, né, sobre os analisantes ditos normais. O que se discutia na época era o seguinte: gente excessivamente normal não é bem uma matéria-prima adequada para ser analisado. Se não tiver um resquício de uma certa loucura ou de uma certa perversão, esse negócio não vai dar certo, né? Então, vocês vão encontrar nesse contexto um grande número de autores que produziram obras relevantes sobre isso, né? Vou citar alguns aqui, né? O Nast, que é um psicanalista francês, escreveu um texto sobre isso importante. Jacques Lacan, que é um outro francês que vocês conhecem, escreveu um texto sobre isso, né? Michael Balint, que é um psicanalista de origem húngaro, radicado na Inglaterra, escreveu vários artigos sobre isso, né? E Maxwell Gittelson, um outro autor americano, né, que fez belos artigos sobre a oposição entre normopatia e psicanálise. Então, o que eu estou tentando mostrar para vocês, né, é que nesse contexto do movimento psicanalítico, né, a exigência de normalização provocava como efeito uma impossibilidade de você terem analistas propriamente analisáveis. Esse é o paradoxo, propriamente dito. E nesse contexto, nos anos 80, né, uma analista de origem australiana radicada em Paris, né, Joyce McDougall, escreveu um ensaio magnífico, né, intitulado Elogio de uma Certa Anormalidade, né? Exatamente porque ela recebia os amigos dela em casa, né, os colegas psicanalistas, e a filha dela fez o seguinte comentário: mamãe, eles são excessivamente normais. É, quer dizer, né? Mas eu acho que isso mostra, né, essa marca da normalização do que eu estou querendo chamar a atenção imperante nesse momento do movimento psicanalítico, né? Então, nos anos 50, né, trazendo aí o contraponto desse movimento, uma autora clássica do movimento psicanalítico, que é a Anna Freud, né, filha do Sigmund, né, ela fez uma conferência importante na Sociedade Psicanalítica de Israel, em Tel Aviv, para dizer, né, para fazer um contraponto, né, sobre o futuro da psicanálise, onde ela efetivamente assinalava, né, essas marcas de normalização do que eu chamei a atenção, e, ao mesmo tempo, ela dizia que as primeiras gerações do movimento psicanalítico era constituído por sujeitos esquisitos, loucos, frequentemente, né,
pessoas que fugiam aos padrões de normalização tal como estavam instituídos nesse contexto, né? Então, acho que isso dá uma situação bastante clara, né, do que foi esse momento apolítico, né, acultural e antissocial do movimento psicanalítico decretado pelo nosso Ernest Jones, né? De maneira que não é um acaso, isso é muito importante, né, que foi nesse contexto histórico que surge um grande escândalo brasileiro e internacional, que foi o aparecimento de um psicanalista de uma das sociedades oficiais de psicanálise que colaborava com as práticas de tortura, né, realizadas no DOI-COT. Né? Quer dizer, então, isso foi um escândalo, né? Isso gerou uma discussão internacional sobre a psicanálise brasileira, né? A Helena Viana, que é uma psicanalista carioca, escreveu uma obra sobre isso, né, que gerou muita discussão no campo internacional, né, de forma que o Amílcar Lobo, né, que era o tal analista em questão, né, foi denunciado, né, mas isso mostra esse fantasma que habitava o campo psicanalítico dito apolítico, né, que era uma corporação altamente conservadora, né, com todas essas marcas, né, que advêm desse discurso, digamos assim, fundador, que é o lugar genealógico, para retomar as palavras aqui da Nelly de Pinhon, desse campo psicanalítico, né, é provavelmente dito. Nesse contexto, né, evidentemente, né, nesse apoliticismo imperante, né, ser vinculado a alguma causa política, ter algum tipo de interesse político, ele era anatemizado no movimento psicanalítico. Mais do que anatemizado, isso era considerado como uma forma de sintoma, né? Isto é, se você era muito politizado, quer dizer que a sua análise não foi até onde deveria ter ido. Para citar um exemplo público disso, né? Vocês conhecem? Muitos de vocês aqui conhecem, né? O Joeli Ventura, proximamente, né? O nosso Hélio Pellegrino, ele era considerado pelos seus colegas como um grande histérico. É exatamente porque o Hélio Pellegrino era um sujeito que assumia, né, uma militância pública, né? E, efetivamente, ele era mal referido como sendo um sujeito histérico, exibicionista, né, e que ele se exibia, gostava de se exibir publicamente. Então, isso é um exemplo típico dessa anatemização de que eu estou fazendo referência aqui, né? Quer dizer, agora, o que é interessante é que a contrapartida, né, dessa transformação da política em sintoma no campo psicanalítico, né, tem como contraponto, né, a forma pela qual o movimento da esquerda internacional, o movimento comunista internacional, caracterizava a psicanálise, né? Então, há uma espécie de especularidade entre a maneira como os psicanalistas anatemizavam a política e a maneira como o movimento comunista internacional caracterizava a psicanálise. Vocês podem ter algumas dicas dessas referências no livro do Paulo Sérgio Roner sobre a teoria crítica, onde ele dá alguma documentação interessante sobre isso, né? Mas, fundamentalmente, né, o que tá em jogo aqui é que, dentro do movimento comunista internacional, do movimento das esquerdas internacionais, né, a psicanálise era concebida, né, como sendo uma ideologia propriamente pequeno-burguesa, né? Então, era a ideologia do individualismo que estava em jogo, e a ideologia do individualismo, ela se contrapunha, né, ao movimento comunista internacional, ao movimento do proletariado em vistas à sua libertação. Então, havia uma transformação da psicanálise, né, numa ideologia propriamente pequeno-burguesa, né, e essa formulação, né, ela foi codificada, né,
por um autor muito importante chamado Georges Politizer, que era um filósofo de origem húngara, radicado na França, né, que escreveu uma obra chamada Princípios do Materialismo Histórico e Dialético, que circulou aqui pelo Brasil entre os anos 50 e os anos 80, né, de maneira que todos os marxistas de carteirinha conhecem esse livro, né, de cabeceira na época, né. E o Georges Politizer, que tinha coisas muito interessantes inicialmente sobre a psicanálise, né, e tendo inclusive uma incidência importante no movimento psicanalítico lacaniano, né, ele formula essa ideia de que a psicanálise seria uma ideologia reacionária. Né. Essa nota vai ser publicada, esse artigo vai ser publicado numa revista do Partido Comunista Francês, intitulado Nouvelle Critique, né? De forma que é uma revista dedicada à cultura, né? E a reversão do pensamento psicanalítico internacional e francês em particular em relação a isso só vai se dar em 1964, quando um filósofo francês, Althusser, né, vai escrever um artigo importante sobre Freud e Lacan, provocando uma restauração da psicanálise na tradição propriamente psicanalítica. Né? Então, vocês veem um estrago, né, que tudo isso provoca, né? Mas eu, no sentido de que a psicanálise se transforma, o psicanalista interessado em política, ele é um psicanalista que tem um sintoma a ser analisado. E do ponto de vista dos movimentos da esquerda, se você fosse procurar um psicanalista, você era considerado um traidor. Né? Então, há toda uma complementaridade existencial nesse campo histórico que eu estou descrevendo aqui de uma maneira bastante condensada. Né? Agora, tem um outro lado dessa história que também é importante para nós entendermos, né, essa articulação da psicanálise com a política na atualidade. Né? Até os anos 80, segundo uma pesquisa feita pelo Instituto de Medicina Social da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, né, naquela época, apenas 3% dos médicos poderiam exercer a medicina dita clássica liberal. Isto é, poderiam ter o seu consultório, que recebesse os seus pacientes, né? Um modelo de medicina estabelecida no século XIX. Né? Na medida em que esse modelo estava entrando num processo progressivo de deterioração no Brasil, de maneira que a grande maioria dos médicos, no começo dos anos 80, tinham que ter alguma atividade pública, né, para poderem sobreviver como médicos, de forma que a prática privada liberal não dava para eles essa possibilidade mais de terem uma demanda clínica capaz de dar para eles a possibilidade de eles viverem. Né? Então, para usar uma palavra talvez um pouco pesada, mas que eu acho que ela é correta, havia, nesse momento, iniciou-se um processo de proletarização da medicina brasileira. A medicina brasileira entrou num processo de proletarização, quando só 3% da classe média médica ela é capaz de viver da sua clínica privada. Né? Nós temos aí uma proletarização da medicina brasileira. Em contrapartida, nesse mesmo contexto histórico, né, os psicanalistas oriundos das principais sociedades psicanalíticas brasileiras, eles ficavam, a sua prática era ligada estritamente à sua prática liberal. Né? Eram poucos analistas, como nós vimos, né? Só eram os médicos. Né? Então, eles poderiam usufruir de ganhos altíssimos, porque a demanda de análise era alta, então eles poderiam ter ganhos enormes. E era uma prática que se mantinha no estrito espírito liberal. Né?
Aí vocês podiam perguntar, bem, mas não tinham as práticas de psicanálise de grupo que se dava nesse contexto? Tinha, né? A partir dos anos 70 e 80, começou a se expandir no Brasil as ditas práticas de grupo, como na Argentina, né? Mas o que é interessante registrar, que permitiu o acesso de pessoas de uma classe média-média à análise, como artistas, escritores, estudantes, né? Para fazerem análise, né? Mas essas práticas de grupo davam aos analistas ganhos muito maiores de qualquer hora que eles tinham numa psicanálise individual, razão pela qual uma grande parte desses analistas preferia trabalhar com práticas de grupo, pelos ganhos que isso auferia para eles. Muito bem. Entretanto, a partir dos anos 80, quando a psicologia começou a fazer parte do campo psicanalítico, quando os professores de literatura ou de ciências sociais ou filosofia começaram a querer ser psicanalista, começou a haver uma inflação da oferta de análise no meio brasileiro. E essa inflação de análise no meio do brasileiro, esse equilíbrio entre a oferta e a demanda, provocou uma queda drástica do preço das análises. Né? Então, aquele paraíso que existiu entre os anos 50 e os anos 80, onde a elite psicanalítica brasileira vivia da sua prática liberal, começa a entrar em processo de erosão, concretamente falando, né? De maneira que os analistas, enquanto grupo social, enquanto segmento de trabalhadores, né? Eles começam a viver, a partir dos anos 2000, um processo de proletarização da psicanálise, tal como foi vivida pela classe média, médica, né? A partir dos anos 70 e o começo dos anos 80. Né? E eu acho que é essa proletarização da psicanálise que faz com que o discurso político volte à atualidade nos psicanalistas, isto é, o analista, nesse contexto, ele tem que assumir a sua condição de cidadão até mesmo por conta das pautas ligadas à sua própria sobrevivência. Em relação a isso, é interessante alguns signos importantes para nós destacarmos desse processo, né? É que se antigamente as ditas clínicas sociais de psicanálise elas eram restritas a poder ser um espaço de treinamento dos jovens analistas que pudessem receber pacientes que não tinham condição de pagar, né, ou de pagar aquilo que a clínica liberal pagava. Né? A partir desse momento da proletarização da psicanálise, as clínicas sociais de psicanálise não é mais um lugar de treinamento de jovens analistas, mas é um lugar em que muitos analistas mais rodados vão buscar como espaço de exercício da sua clínica psicanalítica, o que é um argumento forte do que eu estou chamando aqui dessa proletarização. Esse é o primeiro aspecto. O segundo aspecto interessante, né, com essa universalização dos sistemas de saúde, do seguro-saúde, né, em que muitos analistas vivem também ligados ao seguro de saúde, né? Muitos consultórios psicanalíticos, que não é mais o paraíso, entre aspas, dos tempos da medicina liberal, são mais próximos de um ambulatório público de um consultório da medicina liberal. Né? Então, eu estou dando uma série de signos aqui para falar dessa transformação, né? Que nos leva a essa politização propriamente dita da psicanálise. Né? Então, tudo isso, né, que acontece na atualidade vai inteiramente na contramão, né, da normalização ou da medicalização ou da perspectiva individualista da psicanálise, tal como tinha sido descrita, né, pelo Ernest Jones, né,
E agora a gente vai fazer um exercício oposto. Vamos retomar, né, algumas teses importantes sobre essa relação da psicanálise política de um ponto de vista mais positivo, né, propriamente dita, né, que se passa tanto no Brasil como fora do Brasil, né? A primeira delas é uma formulação recorrente de que existe uma relação fundamental entre psicanálise e democracia. Não existe a possibilidade de exercício da psicanálise na exterioridade de uma sociedade propriamente democrática, né? Quer dizer, essa formulação, que foi há alguns anos atrás formalizada por uma historiadora francesa da psicanálise chamada Elisabeth Rudinesco, né? Ela fez eco tanto no mundo europeu quanto no mundo brasileiro, né? De maneira que hoje, né, todos nós assumimos, né, nós vimos aqui esse movimento dos psicanalistas unidos pela democracia, né, como a democracia fundamental para a existência da psicanálise enquanto prática propriamente clínica, né? Esse é o primeiro aspecto importante, né? E se a gente for querer buscar uma fundamentação para isso, né? Como vocês sabem, o Freud dizia que existia apenas uma regra fundamental para o desencadeamento de uma psicanálise, né? Qual era essa regra fundamental? Era, diga lá, meu chapa, o que te vem à cabeça. É, diga o que vem à cabeça, né? Alguns pacientes chegam às vezes numa sessão, ah, tem tanta coisa aqui na minha cabeça, não sei por onde começar. Eu costumo dizer para eles, pode começar por onde você quiser, que você vai chegar no mesmo lugar, né? Exatamente que essa ideia do que fale, do que lhe vem à sua cabeça, essa regra de poder falar o que vem à sua cabeça, ela está ligada a um imperativo de uma sociedade democrática. As sociedades totalitárias, você não pode dizer o que lhe vem à sua cabeça, né? Você vai ser preso, você vai ser denunciado, né? Essa é a razão pela qual que a psicanálise na Rússia só aconteceu depois da queda da União Soviética, né? Quer dizer, só depois da queda da União Soviética é que você teve o crescimento de um movimento psicanalítico na Rússia, de uma forma como você tem hoje também, né, uma difusão do movimento psicanalítico na China, né? Países onde se tenta manter, de alguma maneira, espaços onde alguma forma de imperativos democráticos se impõe. Então, esse é um aspecto fundamental, uma tese fundamental sobre o exercício, sobre a ética e sobre a política da psicanálise, né? Propriamente dita, né? Agora, se a gente for retomar uma obra seminal do Freud, em 1921, intitulado Psicologia das Massas e Análise do Eu, né? Já estou acabando, doutora Negda, né? A gente vai ver que nessa obra o Freud faz uma tese que vai exatamente na contramão de tudo que o Ernest Jones nos havia dito. Ele diz assim, a psicanálise não é apenas uma psicologia individual, mas ela é também uma psicologia coletiva, né? De maneira que o campo do psíquico é um campo que acontece entre o campo do narcisismo, isto é, o campo do eu, até o campo dos laços sociais, que é o campo onde eu me relaciono com os outros, com o outro, né? Quer dizer, então, a psicanálise, ela oscila entre um polo narcísico e um polo alteritário, né? Esse é o ponto básico dessa formulação do Freud, né? De que a psicanálise, ela não é apenas uma psicologia individual, mas uma psicologia coletiva, na medida em que os laços sociais, né, são fundamentais no funcionamento propriamente psíquico de qualquer um de nós, né? E é a partir dessa formulação do Freud que um autor mais moderno que o Freud, Lacan, num texto dele famoso de 1953, chamado Função e Campo da Fala e da Linguagem em Psicanálise, ele faz uma formulação lapidar sobre o inconsciente que vai nessa direção do que o Freud acabou, que eu acabei de evocar do Freud, qual seja
a formulação de que o inconsciente é de ordem transindividual. O inconsciente não se cristaliza em torno da noção do indivíduo ou da instância do eu. O inconsciente está para além da instância do eu. E eu acho que aquilo que marcou a despolitização no movimento psicanalítico, a sintomatização da política como sintoma na psicanálise, foi a redução da psicanálise a uma psicologia do eu, que perdeu a medida, né, de que o inconsciente está para além do eu. Né? E nesse estar para além do eu é o que anuncia para nós aquilo que toda uma gama de filósofos europeus nos anos 50 e 60 enunciaram como sendo a tese básica da psicanálise, de que ela promoveu um descentramento do sujeito do campo da consciência do eu. Né? Esse descentramento, que é onde o inconsciente toma corpo e toma forma, né, é aquilo que está situado nessa ideia do inconsciente como transindividual. O que quer dizer que, do ponto de vista ético, né, eu ia dizer épico, mas enfim, pode ser também épico, se vocês quiserem, do ponto de vista ético, né, essa marca do inconsciente como aquilo que foge ao campo do eu, aquilo que foge ao campo da síntese do eu, daquilo que é da ordem do fragmentar, né, é aquilo que mostra exatamente a nossa incompletude, né, a nossa finitude e a nossa incompletude, o que faz com que nós precisemos do outro para podermos viver, que é o que nos obriga a estabelecer laços sociais propriamente ditos com os outros. Né? Então, nessa perspectiva, né, uma tese que se desdobra a partir disso que eu acabei de dizer, né, é a tese de que esse sujeito do inconsciente que nos marca como finitos e incompletos, que precisa do outro para sobreviver, nós somos seres desamparados, para usar uma terminologia interessante e até mesmo poética do Freud, se vocês me permitem dizer isso aqui numa casa como a de vocês, né? Uma dimensão desamparada do sujeito, onde nós somos desamparadas não porque nós nascemos prematuramente do ponto de vista biológico, mas porque nós somos prematuros e desamparados por vocação. Há uma vocação ao desamparo. Né? Então, toda uma série de temas, como o amor, né, a perda do outro, né, que nos marcam tão ligados a essa condição na nossa condição propriamente desamparada. E por conta disso, né, só para a gente agora caminhar efetivamente para o final, né, o 1921, nessa psicologia das massas, onde Freud falou que a psicanálise era uma psicologia individual e coletiva, ele criou uma categoria de leitura muito interessante chamada narcisismo das pequenas diferenças, que é uma categoria de um alcance político enorme, inclusive atual. Né? O que o Freud quer dizer com o narcisismo das pequenas diferenças? Ele quer dizer que começava a acontecer no começo dos anos 20, depois daquela guerra terrível que foi a Primeira Guerra Mundial, né, considerada a primeira guerra total, propriamente dita, aquela que não se restringe, né, aos batalhões e aos exércitos no campo de batalha, mas onde toda a sociedade está em guerra, né, daí a grande mortandade de civis, crianças, mulheres nessas guerras, né, velhos. Né. Muito bem, o Freud falou assim, está se constituindo atualmente do continente europeu o narcisismo das pequenas diferenças. Né? O que quer dizer isso? O narcisismo das pequenas diferenças quer dizer que, do ponto de vista individual e do ponto de vista coletivo, né, o homem europeu perdia nessa época, né, a possibilidade de conviver com a diversidade e com a diferença do outro. De forma que o outro, diferente de si, pela sua cor de pele, pela sua origem, pela sua genealogia, pela sua religião, pela sua etnia, era considerado, primeiro, um adversário,
e, segundo, um inimigo. E, enquanto inimigo, alguém para ser propriamente morto e destruído. E essa é a descrição que o Freud faz desse narcisismo das pequenas diferenças, que eu acho que é um conceito, que é um laboratório que nos permite nos aproximar do que foi a constituição da tradição fascista e nazista na Europa nos anos 20 e 30, onde essa incapacidade de conviver com a diversidade e a diferença levou ao Holocausto judaico, como levou ao Holocausto dos ciganos, dos homossexuais, dos anormais, dos doentes mentais. A gente conhece toda essa epopeia aí, propriamente dita, do que representou esse narcisismo das pequenas diferenças. Só que, na nossa atualidade, né, os personagens não são necessariamente os mesmos que entram na metralhadora giratória desse narcisismo das pequenas diferenças. Né? Nós temos hoje as mulheres que, em função dos lugares avançados que elas conquistaram no espaço social moderno, por isso mesmo, elas são objetos de perseguição e de ataque por parte dos homens machistas que não aceitam a condição de igualdade dela com os homens. Né? A gente vê aí o feminicídio crescente no mundo e na sociedade brasileira em particular. Né? Segundo, o crescimento da pedofilia também é um alvo nesse narcisismo das pequenas diferenças. Por quê? Porque na medida em que as mulheres não querem mais se colocarem como objeto sexual dos homens, os homens vão buscar nas crianças aquilo que eram as mulheres de outrora, aquelas que não ofereciam resistência à experiência sexual. Terceiro grupo desse alvo do narcisismo das pequenas diferenças, os negros, os trans, os gays, né? Tudo isso entra na aura de alcance do discurso da extrema-direita no nível internacional hoje, e no Brasil em particular, né? De maneira que nós estamos aí, efetivamente, tendo essa categoria política do narcisismo das pequenas diferenças para entendermos, né, qual é a economia simbólica, né, da violência que a gente vive atualmente. Então, essa é a razão pela qual, agora para concluir mesmo, né, para não deixar a doutora Nélida aqui mais inquieta, né, com o horário, né? Então, para nós concluirmos, né, a gente poderia dizer que o discurso psicanalítico, através da sustentação da democracia, através da sustentação da ideia de identificação e não da ideia de identidade, ela tem sido um instrumento fundamental no pensamento político e no pensamento da filosofia política e da teoria política contemporânea, em autores como, por exemplo, Laclau, né, e a Chantal Mouffe, a belga Chantal Mouffe, que falam de uma outra maneira de considerar a leitura da democracia apoiada, em parte, na psicanálise enquanto um instrumento fundamental para que nós leiamos o campo político da atualidade, marcado por esse massacre provocado por esse narcisismo de pequenas diferenças. Então é isso, muito obrigado pela atenção de vocês. Eu julguei a sua fala encantatória. E, ao mesmo tempo, fundamentada no acúmulo de contradições. Porque é a posição social da nossa sociedade, dessa democracia mencionada por sua pessoa, que realça essas contradições. Como se, para vocês conseguirem esses falares formidáveis, era preciso que os movimentos conheçam o fracasso histórico.
É preciso que o mundo gay, o mundo feminista, o mundo político, a democracia falha, seja precária, seja retifica a história. É preciso que desrespeitemos e cancelemos uma liturgia religiosa. É preciso também que possamos combater, mais do que uma teologia, o Monte Sinai, as tábuas da lei. Ou seja, é muito interessante o que conta, porque é fundamental, sim, que a democracia depure os feitos. Mas como é que a democracia pode depurar os feitos se ela ainda não terminou? Ela não tem uma perspectiva histórica. Ela está sempre em combate, ela está sempre evitando que aqueles que poderiam dar um patamar mais quase ideológico da conduta humana, não tem voz. Ou seja, é muito interessante a sua fala, esses falares, não é? Esses falares dependem, não, eu posso dizer, eu tenho a impressão que esses falares novos, maravilhosos, vêm da década de 50, 60, o feminismo de 60 dos americanos, que herdaram 20 das mulheres que foram queimadas vivas lá em Boston, né? Por exemplo, também do movimento Black Power. O movimento negro foi fundamental para fazer as retificações históricas e criar hoje o sentimento da negritude, não de Segó, que era de um certo idealismo, mas agora que cobra direitos, cobra deveres e que está ressentido, magoado, porque a mágoa faz parte do processo depurador. Então, a sua fala me pareceu fascinante, doutor Joel, porque o senhor abre brechas e cobre as brechas, mas logo depois cria um abismo. Ou seja, a sensação que eu tenho é que a sua confiança na sua fala é extraordinária, mas, ao mesmo tempo, o senhor desconfia da sua fala porque sabe que a sua fala padece do sofrimento humano. E outra coisa que eu achei muito interessante foi, muita coisa, ou algumas coisas eu perdi porque eu não estou ouvindo muito bem. Eu gostei muito de como analisa a consciência. Que a consciência é tão próxima de Deus. Eu sempre me pergunto, como é que você, onde é que você aprendeu a entender o que é a consciência com Dostoiévski? Crime e Castigo. Uhum. Com Crime e Castigo, eu entendi o que é a consciência que poderia me afugentar Deus, mas, ao mesmo tempo, faz com que eu faça do Deus o meu propósito maior. Isso aí. Hein? Então, eu achei fascinante esse seu jogo. Tanto que a sensação que eu tenho é que ainda não terminou o seu discurso. Com certeza. Isso aqui é um prolegômenos. Hein? Isso é apenas um prolegômeno para uma conferência futura. Não, formidável. Porque não é para. Não tem término. É de um radicalismo absoluto que não tem término. O que nós podemos esperar da sua fala é uma aprendizagem perniciosa ao mesmo tempo, mas também muito humilde. Muito assim de quem quer, sabe que o meu destino é precário, mas se eu não ouvir o senhor, eu não vou ter destino. Então, eu vou ficar por aqui, porque eu sou perigosa tanto quanto o senhor. Falamos muito, mas o senhor fala melhor do que eu. Muito obrigada, foi um prazer imenso tê-lo aqui. Agradeço e espero tê-lo em outros momentos para nós podermos entender mais do que a evolução humana, a evolução democrática, que está, às vezes, nos cega e às vezes clarifica a humanidade. Muito obrigada. Obrigada, senhora. Agora, mais muito obrigada. Muito obrigada. Foi uma beleza. Apesar de eu já ter sido bastante tagarela, eu queria uma frase só. Antes de eu começar a falar, a Nélida Pinhon falou que eu seria o veneno, não é isso? Eu acho que eu sou o veneno, mas eu sou o remédio. Também. Eu sou o fármaco grego, que é veneno e remédio ao mesmo tempo. É isso que eu queria dizer. Muito obrigado. Muito obrigado.
Muito obrigada. Prazer. Muito. Ótimo. Gostei muito. Obrigado.